Aki dosimang, skol ta kuminsa back. bierno sa kuting hopi mucha, hopi hindi sa dami, kuting hopi mucha ding nesesidad dikos ng basiko pa skol. Entre otro, na no uniform, no tas, no lunchbox, no ting artikulo ng panamportraha dret si na skol. Kiko mikirmendi kung for di e 5-6 mil Se si é verdade, porque diz manter o gasto, é 500 mil florinhas para dar uma maior carga e gasto que vai vir em escola nova. Se você faz um si bo break-in bon, o governo tem bom, você bo so pode dar mais de 5 mil pessoas que têm necessidade de dar uh, 500 mil florinhas aqui. Exceita a diferença grande entre Partido MEP e Partido AVP. A nós, o Partido MEP tem renda central. E não é que o governo atual aqui não tinha sede no um pensamento. Prioridade ta unda a Zorja para usar a placa de povo responsável e onde a povo tem necessidade. Um outro ponto que era interessa de ta está com. Um, se você sabe que o Ministro de Ensenhança apoiou um happening para a Bursalena na Faro Blanco. Caminda com quase 300 estudiantes da Bursalena a hora de invitar para presenciar. Informação que nós arranhamos com 50 estudiantes apresentados. Você pode imaginar com quase 300 estudantes que trabalhando lá nem 50 abaixo, em ambos a água e, e mal contento, não está mostrando e não está protestando, e mal contento com co o governo aqui assim não, na confirmam contrato que dia 1 de ou gêsteres não me estiveram aí na placa, perante aí ainda ainda na notíciai, awo, você imagina um berçário que está bem no foco para estudiar, está falando por si sua família, seu amigo não, awo que tem que baixar um pensamento cu, cu, cu espanto que não tem placa. A ocorrência que querer está bem com esse estudo, de um temor. Que meendi é sah que ta coas nang como wak, o governo aqui não tem prioridade, prioridade ta unda botim pa para... zorg, <coughs> sorry, para necessidade e botim pa juda Terminando, nós de partido map, quer a desejar acontecendo bersalang ku tabbayenda fo, hopi eksixito de nang estudyo itammbe ku joo sigi ilumina ng kaminda.